Oi, meus amores, bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Começando mais um videozinho pra vocês, gente. Agora são 6h22 da manhã. E acabei de acordar, como vocês viram. Vim aqui fazer o café. Daqui a pouco acordarzinho pra ir pra escola. Tô aqui colocando água nas minhas plantinhas, gente. Essas plantinhas aqui tem que ser só um pouquinho de água mesmo, sabe? Eu não, o meu negocinho de colocar água, eu coloquei produto de limpeza dentro, garrafinha. Eu tenho que fazer outra, sabe? Então, eu vou colocar um copinho mesmo. Então, hoje eu vou gravar pra vocês. A casa hoje amanheceu assim, ó. Ontem eu cheguei, tava uma baguncinha, viu, gente? Aí eu cheguei, dei uma organizada, tá vendo? Limpei a bancada. Tinha um monte de louça ali, levei pra outra pia. O pano tá até aqui, ó, que eu ia passar um pano. Eu nem passei, ó, deixei ali. Porque já tava muito tarde. Olha o barulho dos pássaros, gente. Ui, com copo é complicado, né? Ó, passar um paninho aqui pra não estragar. E é isso, gente. Eu vou gravar pra vocês hoje. A minha mãe hoje vem passar o dia aqui comigo, aqui em casa. Vou colocar esse restinho nessa. Ela vem passar o dia hoje aqui. Faz dias que ela não vem. Eu vou gravar pra vocês, tá bom? Nosso dia. Aí as crianças vão pra escola. E aí meu marido, quando for buscar o Arthur, ele traz o Arthur e a minha irmãzinha, sabe? E é isso, gente. Eu vou colocar logo água aqui nessas plantinhas. E já volto, né? Só mais essa aqui e aqui um, e aquele cacto ali. Ó, colocar água nessa aqui também. E um pouquinho de água no cacto. Eu achei esse cacto tão lindinho. Olha isso. Agora eu vou organizar a mochilinha do Arthur. Separar o lanchinho dele aqui. Vou mandar um Danone, eu sempre mando um Danone, né, gente? Eu vou pegar um desse aqui, ó. Eu mando um Danone. Água. Uma garrafinha de água. E ontem eu mandei um salgadinho. Ontem eu mandei um Cheetos pra ele. Hoje eu vou mandar bolachinha, só que eu não vou mandar esse pacote todo, sabe? Eu vou colocar no pacotinho a metade. É isso. Eu mando esse lanchinho, gente, mas na escola tem lanche, tá? Só que eu sempre mando, eu sempre gosto de mandar. O Arthur come o dele e o da escola. Essas aqui eu vou colocar aqui nesse potinho. Pra não estragar, né, gente? Vou colocar aqui. Fiz uma limpadinha aqui. Eu fui fazer o café, derramei um monte de pó de café aqui, ó. Ó. Então é isso que eu vou mandar hoje, tá bom? Tá escondido. Espero muito que vocês gostem do vídeo de hoje. Já vão deixar um like pra mim, que é muito importante, gente, o like. Clica no sininho de notificação. Não sei se os vídeos estão chegando direitinho pra vocês. Então, qualquer coisa, vocês vão lá. Se inscreve, desinscreve de novo. Não, vocês se desinscrevem, se inscreve de novo. Clica no sininho e aí tem a opção todas as notificações. Então, toda vez que eu postar um vídeo, vai chegar pra vocês, tá bom? E é isso, amores. Hoje eu não vou fazer cuscuz, porque eu já tenho pronto. Ontem à noite eu fiz. Eu fiz bastante, ó. Fiz bastante cuscuz ontem, então só vou esquentar. Então é isso. Agora eu vou ali pegar a mochilinha do Arthur pra acabar de organizar. E vou acordar ele pra arrumar ele, né, gente? Já vai dar 6h30, eu acordo ele 6h40. Enquanto isso eu vou fazendo alguma coisa. Amores, já são mais de 9 horas da manhã. São 9h22. Queimei meu dedo. Tô fazendo já o almoço, gente. Porque é melhor pra gente poder conversar e tal. E, ó, vou mostrar pra vocês ali. A
minha casa tá uma baguncinha aqui na mesa, vou mostrar pra vocês. E é isso, estamos aqui, já conversamos um monte, já estendi roupa cedo. Antes da minha mãe chegar, eu já tinha estendido roupa. Aí daqui a pouco eu vou estender mais uma máquina, vou tirar que tá no varal e vou estender mais uma. Gente, aqui tá uma bagunça que eu tirei as coisas do café da manhã, agora eu vou limpar a minha mesinha. E vou passar um pano aqui na casa, eu vou estar ali desde ontem. Vou passar um pano, ó, não tá sujo, tá vendo? Só é a mesma sujeirinha que caiu do pão e tal. E uns negócios que eu tava cortando aqui pra fazer a minha caixinha de Natal, gente, eu vou mostrar pra vocês. A minha caixa de Natal pra levar pro trabalho. Eu tinha que ir no centro comprar, gente, papel, mas eu não vou, né? Não sei quando é que eu vou. Então eu fiz essa, a minha mãe trouxe uma revista da Natura, aí tinha uns negócios de Natal, eu coloquei. Depois que eu me liguei que tem o nome Natura, Natal Natura, não tem problema não, é de Natal, né? Até que não ficou tão feio, gente, eu não sei fazer esse tipo de coisa não, sabe? Aí eu vou levar hoje, depois eu faço uma mais bonitinha se der certo, tá bom? Aí, eu vou esconder aqui, porque se o Arthur ver, gente, ele vai rasgar, sabe? Então, vou colocar aqui. Aí, eu vou limpar aqui agora, passar só um paninho aqui, organizar o sofá, limpar a mesa. Aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Tô fazendo um almoço, como falei pra vocês, né? Aqui eu tenho um feijão que eu tirei do congelador, vou falar rápido que a minha cunhada colocou música ali. Aí, eu coloquei o arrozinho aqui no fogo, aqui tá o macarrão. E aqui eu tô fazendo um franguinho cozido, gente, ó. Então é isso. Gente, eu vim aqui no banheiro pra falar com vocês, porque colocou música ali, eu não consigo falar. Mas é isso, eu vou arrumar minha casa agora, eu vou fazer um bolinho, gente. A minha irmã ama bolo. E aí eu tinha comprado um leite condensado, e eu tenho um restinho de granulado ali. Eu vou fazer um bolo, que eu tenho ali uma massa de festa que eu comprei na compra do mês. Então eu vou fazer um bolinho pra gente tomar café mais tarde, pra ela comer aqui durante o dia, né? E é isso, tá bom? Depois eu volto. Eu vou gravar um pouquinho fazendo um bolo, quando tiver pronto assim, mas não vai ser muita coisa. Dia seguinte por aqui. Ontem eu gravei pra vocês um pouco, né, gente? A minha mãe veio passar o dia aqui comigo. E aí eu gravei um pouquinho pra vocês. E aí acabei que nem gravei mais porque eu queria falar e tal, mas tinha música e aí não deu. E aí hoje eu vim continuar aqui o vídeo pra vocês. Agora são 8 e pouco da manhã, 8 e 6. 8 e 6 da manhã. Arthurzinho foi pra creche. Já, né? Ele sai 7 horas. E eu fiz um cuscuzinho e tal, fiz uma mortadela, fiz um cuscuz com mortadela, porque todo dia eu faço uma coisa, com ovo, é com mortadela, é com carne, é com presunto e queijo. Todo dia eu invento um recheio pro meu cuscuz. Tô viciada em cuscuz. Aí eu fiz um cuscuzinho, meu marido tomou café com pão e eu com cuscuz. E é isso, gente, eu tô com preguiça, é uma novidade, né? Eu tô aqui no sofá, meu marido acabou de sair pra trabalhar, vou mudar de canal, porque... eu não gosto de assistir esse canal aqui. Vou colocar um. O único canal que eu assisto direto, que é o Discovery Channel. Eu só assisto esse. Quando eu assisto é só esse. Eu coloquei aqui, ó, mas nem vou assistir, porque eu vou editar um vídeo que eu tenho no meu celular pra editar. Que é o vídeo das compras, né? Que vocês já assistiram, com certeza. Que é o vídeo das compras do mês, tá? Então eu vou editar ele aqui. Hoje eu não tenho muita coisa pra fazer, porque ontem a minha mãe veio pra cá, eu lavei muita roupa ontem. Claro, meu balde já está ali lotado, né? Mas não vou lavar roupa hoje. Gente, eu tava aqui falando com vocês e a minha mãe me ligou. Mas é isso, tô aqui largada no sofá. Eu tenho pouquíssimas coisas pra fazer hoje. Almoço eu não vou precisar fazer, porque ontem eu fiz bastante comida. Minha mãe veio pra cá. E aí sobrou o frango cozido, sobrou arroz, eu tenho feijão congelado. Então eu só vou fazer uma saladinha
E tem o suco de abacaxi pronto. Então, o almoço praticamente tá tudo pronto, né? E é isso, gente. Eu vou mostrar pra vocês como que anda aqui as coisas de casa. Tem um pouquinho de coisa pra fazer, porque eu tomei banho hoje de manhã cedinho, aí eu já dei uma limpada no meu banheiro. E é isso. Ah, gente, uma coisa muito importante. Vocês já deixaram o like de vocês? Eu sei que é chato, mas assim, ajuda tanto, sabe? Eu queria tanto que vocês deixassem o like, porque é muito importante pra mim. Então, é uma coisa simples pra vocês, mas pra mim é muito importante, tá? Pra vocês também é, no sentido de o YouTube entregar os vídeos pra vocês, sabe? Ele compartilha também esse vídeo com mais pessoas quando dão like. Então, por favor, toda vez que eu postar um vídeo, se você gosta dos meus vídeos, deixa o like, tá bom? Que é muito importante pra mim. Eu tô aqui olhando meu celular, gente, porque a película tá quebrada e um pedacinho da tela também. E é isso, amores. Aqui na sala, vou começar por aqui, ó. O sofá tá assim, que eu tô deitada nele, né? Aqui na mesa, ó. Eu falei pra vocês, né? Não tem tanta coisa. Só tenho mesmo essas coisas aqui, que eu que tava aqui tomando café pra guardar. E vou passar um paninho com álcool na mesa. Liga aqui a luz. Aqui, gente, ó, tá assim. Isso aqui é o que sobrou do bolo de ontem. Essa semana eu vou fazer outro bolo pra minha cunhada, que eu convidei ela pra vir aqui tomar um café. E aí eu vou fazer um bolo pra gente, ó. Olha o que sobrou, gente. Bolo. Que é o pão que meu marido tinha comprado. Tá, aqui ficou as coisas de cuscuz que eu fiz, né? Peraí, que não tá focando. Ó. Aqui é a pimenta que meu marido trouxe ontem. Ele foi comprar umas... O Arthur queria pipa, gente. Porque ele foi pra escola ontem. Aí na aula era fazendo uma pipa, né? E aí ele ficou louco querendo uma pipa. Aí meu marido foi lá e comprou um monte de pipa pro Arthur. Aí ele passou no centro e aí trouxe pimenta pra mim que tava precisando. E é isso, amores. Aqui tá assim, ó. Essa é a visão geral. E o tempo hoje tá meio estranho, tá? Aparece o solzão, aí agora tá meio que querendo ficar nublado. Eu quero muito pintar a casa até o final do ano, porque tá muito feio, sabe? Tem umas partes que tá pintada, outras não. Mas não é o caso, né, gente? Aqui no meu quarto eu já arrumei as camas. Só tenho que arrumar essas bagunças e guardar remédios, essas coisas. E guardar aquelas coisinhas ali. E passar um paninho mesmo aqui no quarto, sabe? O banheiro tá limpinho também, que eu já limpei. Limpei quando eu acordei. E também tenho esses brinquedos aqui pra guardar, gente. Porque vocês sabem que criança não é. Não tem jeito. Brinca e deixa onde tá. Ó, tá assim. Vou só arrumar esses brinquedinhos aqui, aqueles ali. E só também vou jogar uma aguinha aqui, ó. Pra dar uma refrescada, mas só mais tarde. Mas é isso, por enquanto eu vou ficar aqui um pouquinho no sofá, daqui a pouco faço minhas coisas. Sou sem pressa hoje. Vou ficar aqui um pouquinho deitada no sofá, vou editar um vídeo pra vocês. E daqui a pouco eu faço minhas coisas.